Ainda deixava o telemóvel no cozinho. Entretanto, o telemóvel toca e a mensagem. Pegou no telemóvel filhosa e foi em direção ao quarto. Miguel, que mensagem é esta, hein? Andas a mexer nas minhas coisas, mamã? A mensagem diz: Para a sua sexta, fica bem. Mas eu nem tive. Com quem estava a estudar à casa do Gilberto, hein? Eu ia estudar, mas depois ia mexer. Se a mim não me disseste, eu já sabia como é que é. Pai, se deres, não te aguentas o resto da noite. Já sei como é que vocês são, esta juventude. Oh, já sabia que ia ser isso. Foi por isso não disse nada. É verdade. Vá lá, deixa ir. Eu mando aqui só um pedido que não é não. Vocês vá. Mamãe, não podes fazer isto, mamãe. Não tivesse combinado antes de pedir a autorização. Estás de castigo e não estás durante um mês. E hoje depois não fazes jantar à lavas da louça. Quem manda aqui sou eu, que se eu digo que não é não.